some paper in the trash. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew. Hoje nós vamos pegar o machinho, galera. Amor, tem que ir por baixo aqui já, ó. A gente vai indo por baixo. Porque o machinho já fugiu, então a gente vai ter que deixar ele amarrado pra depois fazer uma outra coisa. Como que é o nome daquele negócio, vida? Forquilha. A forquilha, pra ele não poder passar por baixo, que ele tá passando por baixo da cerca. E eu já tô descobrindo aí que ele ensina os outros a passarem. Você acredita nisso? Esse machinho não tá fácil, não. Então hoje vai ser diferente. Eu vou ficar com ele lá no colo. E a dona Carolina vai com um pauzão lá, meio que com o braço. E vamos empurrar ele lá pra cima, lá pro corner, pra esquina. Ó, amor, já começa a descer que ele tá descendo, ó. Vai ser um pouquinho mais tranquilo, porque ele tá com a corda também, que é amarrado com corda. Amor, acho que eu consigo pegar a corda aqui, ó, vida, ó. Se ele não correr, eu já peguei aqui a corda já, ó. Ó, ó, ó a corda aqui, galera, ó. Vou pisar com os dois pés, já tá pego, amor. Pegou? Peguei. Peguei. Essa foi fácil demais. E é bom que ele fica preso aqui, ó. Então, ou seja, nós estamos... Aqui, ó, meu pé. Esse daqui tá dando trabalho. Mas a gente vai colocar a forquilha no pescoço dele, né? Assim ele não escapa mais esse danado aí. É. E a gente não... Bom, e esse aqui é o macho, né? Ele tem que ficar. E é o macho, o líder, que tá dando problema, ensinando todo mundo a fazer coisa errada. E essa daqui, ó, é o que forma a gangue. Você pode ver que foi o único que esperou. Esses dois que ficam fugindo. Então, com o machinho já preso, eles param de fugir. Então, ele vai ter que ficar assim, preso ou com a forquilha, mais 2 meses. Por quê? Ele vai aumentar aí o peso, vai aumentar o tamanho, e aí ele para de passar por baixo da cerca. E aí fica show pra gente. Mas olha lá, olha isso. Ela veio esperar ele pra fugir. Nós temos que fazer o quê, amor? Depois pegar o drone e só procurar onde está o restante das ovelhas. Que é a mãe... E acho que mais 2. Olha como é que tá se dividindo a panelinha dos carneiros. Aqui ficam os 3 Ilha de France, que é uma espécie. É uma raça, aliás. Ali, a panelinha é dos 2 fujões. Da gangue. Aqueles são os trombadinhas. E a ovelha mãe com os outros texel, que são calminho, ficam juntos também. Então tem 3 panelinhas aqui na nossa criação. Só que a ovelha mãe tá lá pra baixo. A gente ainda não vai juntar todos eles, né? Primeiro vamos lá pra cima pra colocar água aqui pra ele. E pra voltar aqui e fazer a forquilha pra ele parar de fugir pela cerca, pelas frestas. E a gente também tem uma outra tarefa pra fazer. Ontem o nosso vizinho tava passando o trator aqui em cima. E de todos os canos estourou só o nosso. Então a gente vai ter que fazer um remendo ali no cano. Colocar um joelho, né? Não, colocar uma conexão. Uma conexão. A sorte, eu comprei 4 conexões para deixar sobrando. É, tem que sempre ter sobrando, porque senão... Aí vamos ter que ir lá arrumar isso, porque estamos com a água só da caixa d'água agora. Só da caixa d'água. Aí eu quero colocar água para os bichinhos. Nós não temos água sobrando, então tem que ser da caixa d'água. Enfim, vamos arrumar isso aí logo, para a gente ter água à vontade. E não ficar sem água hoje. Já comecei a desamarrar, a tirar a torneira da mangueira, porque eu vou subir com essa e vou fazer a emenda lá em cima com essa daqui. E aí o restante que sobrar eu trago de volta. Então vamos começar nesse servicinho aí, que não vai ser fácil. Deixa eu desatar ali e puxar, sair puxando ela, que vai ser o jeito mais fácil de lidar com isso. Startled our eyes, we let go of disguise.
Já estamos aqui no terreno do vizinho. E essa daqui é a nossa mangueira, que a gente tem que arrumar. Três passam por dentro do nosso terreno. Se vocês forem ver, as três passam ali, ó. A nossa cerca nova é a do nosso terreno. E aqui, ó, elas tomam um caminho diferente. E a nossa? A nossa vem por aqui. E foi bem aqui, ó, que o trator passou ontem. Inclusive, já até vi ali onde está rasgada a mangueira. E o trator deles veio aqui. Aí estão fazendo aí alguma coisa. E cortaram o nosso cano. Aí a gente vai ali arrumar agora. Trouxemos remendo, trouxemos tudo que precisa. E vamos ali agora arrumar isso. E olha a nossa mangueira. Aonde é que foi parar? Vamos tentar puxar alguma coisa aí pra gente saber aproveitar essa mangueira. Mas tá difícil. Aí, ó, a gente tem que achar a outra ponta da nossa mangueira. E tá difícil porque tá embaixo de todos esses galhos aqui. A nossa mangueira tá ali, ó, vazando. Tá vendo? Eu vou ter que perder um pouco de mangueira porque não tá dando pra puxar. Não tá dando pra puxar. E eu acho que esse remendo aqui que a gente trouxe não é suficiente pra conectar até lá. Ela é muito pequena. Vamos ver se eu venho numa outra reta. A gente vai passar nossa mangueira lá pra cima, por aqui, ó. Vamos desviar desse entulho de mato aqui, pra ver se a gente consegue fazer o remendo com o pedaço que a gente trouxe, que é esse, ó. Mas eu acredito que vai ser pequeno. A gente não sabia que a ponta da mangueira que tava presa, né? Achamos que era só remendar. Chegou a época dessas flores aqui, ó. Por sorte, é capaz que dê esse remendo que a gente trouxe. Será? Não sei, só se a gente for muito sortudo. Vamos subir aqui. E tá vazando ali, ó. Nossa água. Mangueira curta mesmo. Cá não dá pra fazer o remendo aqui, não. Vamos ter que ir lá buscar outra mangueira pra fazer esse remendo. Trouxe mais uma agora, essa aqui vai dar. Cortei, foi 15 metros, que eu medi ali, eu cortei 16. Vamos cortar a ponta e fazer essa emenda agora. Foi até bom que eu trouxe um pouquinho mais de mangueira, porque eu cortei e dei a volta ali. A nossa tá vindo por cá e eu joguei por lá. Esse trator vinho vai ficar mais tranquilo pra gente. Mas tá bom, agora vamos pegar o tripé, vamos pegar outra mangueira e vamos voltar pra casa. Ups. Escorreguei, que escorreguei bonito aí. E deu certo, deu boa. Ufa. Thank you.
galera, olha a rajada de vento na telha. Dá um zoom ali na telha, ó. Tá vendo? A caída de água tá voltando, ó. Nossa, tá muito vento. Olha as árvores. Os cedrinhos e o eucalipto lá atrás. Vai vendo. Nossa, tá torto o eucalipto lá, amor. Dá um zoom lá no eucalipto lá embaixo, lá, ó. Dá um zoom. Olha isso. Torto. Olha isso. Caraca, hein? Olha isso. Envergou. Tá igual um berimbau. Muito vento. Do nada. Do nada começou a loucura da chuva. E esse berimbau aqui, ó? Esse berimbau é uma enfermeira? E esse berimbau? Tá de branquinho hoje? Nenê tá de branquinho. E já aumentou o tamanho da fraldinha, né, amor? Nossa, estamos perdendo um bebê, amor. Passou de RN pra P. Olha isso aqui, vida. Deixa Presta eu atenção. Ver. Ai, ai, ai. Estamos perdendo um nenê, ó. Já não é mais nesses botões. Agora já no botão foi de pro cima. Segundo. Ai, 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 neném. Você para de mamar, viu, neném? Você tá crescendo muito rápido, viu? Nossa, gente, tá dando aquela tempestade de vento muito forte. E tá entrando água pela casa inteira porque o vento veio no sentido da telha. A porta batendo, essa porta batendo. Caramba, meu! Eu tô aqui. Caramba! Tá molhando toda a casa! Ai, tá molhando toda a casa, amor! Nossa, gente, tá molhando a casa inteira porque o vento tá vindo daqui, ó. Gente, olha o que tá acontecendo aqui dentro da casa. Eu tô com a neném no colo aqui. Não quero ficar tomando essas goteiras aqui com ela. Aquela janela ali, a pequenininha voou longe. Olha isso! Quem disse que ia chover hoje? Tá voando tudo lá fora. Olha o que aconteceu. Ainda tá chovendo um pouco. Olha a cachoeira que se formou. E se formou uma cachoeira do lado. Gente, pra cachoeira se formar de uma hora para outra, é porque caiu muita chuva, porque essa cachoeira demora 3 dias para se formar e ela está enorme, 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 formou uma do lado. Então pensa no volume de água que acabou de cair aqui. Depois de tudo isso aí, o sol resolve aparecer, tá tudo bonito, nada aconteceu. Que coisa maravilha. Amor, que horas são? 1h10. 1h10. Vamos ver depois que horas começou a chuva. Olha aí, ó, dia calmo. Como se nada tivesse acontecido, hein? Saiu até um sol, ó. Mas lá na frente dá pra ver que a chuva tá avançando, né? E olha só, alguém me perguntou nos comentários por que que eu não cobri a horta, né? Pra proteger do vento e tal. Não tem como, gente. Não tem nada que bata esse vento aqui. Vocês viram o que aconteceu ali agora, né? E as plantas, elas mesmas se seguram, né? Agora elas só estão voadas assim pro lado, ó. Mas tá tudo certinho aí na horta. Se for colocar uma cobertura aqui, pessoal, não vai ter sossego. Então, o melhor mesmo pra horta é ficar dessa forma aqui. As plantas mesmo, elas se viram. E agora a gente vai secar, né? Vamos usar o sol aí pra secar tudo que molhou. E olha como encheu o balde com a chuva, olha isso. Viemos aqui no riozinho, dar uma olhadinha como é que tá o volume de água, né? Pra ver se encheu muito, encheu. Um pouco, achei que ia estar mais cheio, mas tá, a água tá, já não tá tão cristalina, né? Já tá bem barrenta, olha só. Está eu e a Eloazinha aqui no bosque da Eloá. E agora vamos dar uma olhadinha lá no outro lado do rio, que é ali perto do bosque das orquídeas. Volume do tanque tá normal, ao meu ver, não mudou em nada. Esse daqui é o bosque das orquídeas. Aqui tem uma sombra muito boa. Aqui é muito fresquinho. E tá calor, hein, gente? Olha lá. Agora não dá pra ver a cachoeira. Mas a cachoeira tá a milhão lá. Já não, a segunda cachoeira que se formou já não tá mais lá. Já foi. Mas a cachoeira principal tá desaguando lá. E olha lá como é que tá o riozinho. Aqui que eu vim com meu pai agora, esses dias atrás. E olha só a diferença que tá. O volume de água aí do que tava aquele dia. A água tá bem escura e tá bem mais cheio. Tá quase cobrindo aquelas pedras ali. E ó, a cachoeira lá em cima. Vamos ver se a gente consegue ver. Olha lá. Tá que tá. Tem água pra caramba lá em cima caindo, hein? E aqui também, ó. Muita água. Aumentou bem o volume de água, olha só.
Tá bonita a nossa cachoeirinha aqui, hein? Olha a nossa piscina aí, natural. Que top, hein? Já tomei muito banho aqui. Bom, a gente tá indo procurar nossos carneirinhos. Eu fui lá no Bosque de Loire, fui no Bosque das Orquídeas, não encontrei nenhum. Então agora a gente vai beirar mais aqui a caída do terreno, beirar mais a cerca, para ver se elas não estão escondidas. E o que prejudica bastante a gente a procurar são esses matos, assim, né, vamos dizer, que nem esse aqui tudo que ainda não limpamos. É, estamos bem sem visão. Isso. Então isso aqui prejudica bastante. Se não tivesse aqui, se não tivesse aquela samambaia toda lá na frente, a gente com drone já seria mais fácil de encontrar. É. Mas vamos nessa pegada aqui, amor, nós agora. A gente acabou de voar o drone nos lugares que dá para visualizar e o drone não acha ninguém. Então, agora vamos pastorear a pé. Então, vamos lá. Tá tendo muito passarinho aqui, um mais lindo que o outro. Achamos, olha lá. Olha o meu cajado. O pretinho, ele ficou forte, ele voltou a mamar na ovelha mãe. A ovelha mãe já tá largando, assim, de deixar o branquinho mamar, sabe? Que eu acho que os dentes dele estão machucando ela, alguma coisa do tipo. Então, ela só tá deixando o preto mamar. Ah, e também o branco já tá pastando, né? Acho que é mais um dos motivos. É os dois. Um dos motivos que ela já deixou o branco pra lá, né? E só tá dando auxílio pro pretinho. Que beleza que eu peguei esse cajadinho aqui, porque aqui é íngreme. E tá sendo maravilha. Quando eu ia na chácara do meu avô, quando eu era pequena, eu só andava com cajado. Terceira perna. Pra dar apoio. É top demais. Tem um cajadinho, ó. Esse aqui é perfeito pra mim, ó. Certinho o tamanho. Bora lá. E aqui, ó, segundo lugar já que a gente pega, eles tentando fugir, ó. Então a gente vai ter que dar uma passada de arame com arame embaixo aqui. Nem arame aí, seria mais um pau mesmo pra travar. É, ou por obstáculo, colocar tronco, porque, ó, tentaram sair por aqui. Ali pra trás também tem um vestígio deles tentando fugir por baixo da cerca. Aí a gente só não sabe quem que foi, né, amor? Se foi o Fujão. Ah, o Fujão não foi, porque o Fujão nunca veio pra cá. Ah, a gente não sabe, né? Eles andam por tudo. Olha que legal. Eles mesmos acham o caminho deles, ó. A Ilha de França está indo reto aqui. A ovelha mãe subiu. Eles só foram reto porque a gente está atrás. Senão acho que eles tinham seguido a ovelha mãe. Mas amor, por favor, eu preciso que você... Olha lá a ovelha mãe, ó. Eu preciso que você segure a Eloá. Uh-huh. Porque eu vou correr atrás dos dois carneirinhos. Que depois correr atrás dos dois carneirinhos fica mais fácil. Tá bom. Tá? Eloazinha, raposinha. Pastora de ovelhas. Veio pastorear as ovelhas aqui com a gente. Olha lá, o Felipe tá tentando pegar os dois filhotes, porque daí a ovelha mãe vem seguindo e todo mundo segue a ovelha mãe. Então vamos fazer isso. Eu tô aqui no aguardo. Tá descendo, amor? Lá vem. Vem, amor. Tá com o que aí na mão? Olha lá, já tá falando a língua das ovelhas. Conseguiu o troféu, ó. Olha lá. Deixa eu trazer agora as ovelhas pra cá. O truque deu certo. Mas amor, se você visse o tombo que eu levei. Eu peguei o tombo. Já agarrando no branquinho. O pretinho ficou, já peguei o branquinho. Goleiro de ovelha. Vem, ovelha mãe. Olha como tá o branquinho, pra você ter noção. Calma aí, tô chegando. Ele tá muito forte. O preto também não tá pra trás, não. O preto cresceu e engordou pra caramba. Olha lá, tá vendo que as outras estão seguindo a ovelha mãe? Essas são as Texel. Troca a pedra aí. Putz. Essa foi grande, ainda bem que não tô na tua reta. Devagar, amor. Olha a truta aí vindo aí, ó. A ovelha mãe é líder, gente. Agora o seguinte. Tem mais três que são os filhos de trânsito lá pra frente. É. Aí o que acontece? Nós vamos ter que caminhar atrás dos outros três, para os outros três seguirem também a nossa. Hein, ela desce o morro melhor que a gente. Que o morro? Uhum. Passa na frente. Quando não é derrapada de morro, é para pegar carneiro. Vamos lá, ovelha mãe. Essa aqui é bicha louca. Mas ela vai que vai, ó. Vem. Vamos lá. Eu tô aqui com a Eloá. O Felipe tá aqui com os carneiros no colo. E as ovelhas estão seguindo a gente agora. Eles que estão pastoreando a gente. Olha lá, cadê a ovelha mãe na fila? E é a segunda do bonde. Deixa eu ver.
Ali os outros, ó. As outras três estão aqui, ó. Essas são a Ilha de França, que tem aquele rostinho esticado. Carinha mais pontuda, né? O bagulho aqui é... Gente, vamos. Amor, será que tem passagem? Tem passagem, pode ir que tem passagem. Então vamos. Se quiser leva lá, você leva o pratinho. Não, eu levo ele lá. Agora tá mais fácil do jeito que estamos do que vai mudar. Devagar, mas tá bem indo. Tá, eu tô indo bem devagar. Vamos com cuidado, de boa, sem pressa. Devagar. Tudo bem aí? Tudo show. Então vamos. Cadê elas? Estão na frente. Estão na frente. Continuamos indo. Vamos. Ovelhas. As Ilhas de France. Ou estão lá pra frente. Ou subiram. Ou fugiram. Por baixo da cerca. Mas... as outras estão aqui com a gente. Eloazinha gosta de um fervo, hein? Tá quietinha aqui a bichinha, só curtindo a loucura, ó. Olha! Olha, lambendo! É, que gostoso, que legal! Opa, olha, estão fortes pra caramba. As outras duas estão aqui. Falta só as outras três. E os outros dois estão lá em cima. Elas são, ó... doidinhas. Já volta aí já, então, amor. Ele vai lá olhar, ver se o Ilha de França está lá em cima. A bicharada é bagunceira. Vai lá, ovelha mãe. Acho que a ovelha mãe ganhou um nome, hein, ovelha mãe. E a ovelha mãe, ó. E eu tô aqui com a minha filhotinha. Vem cá, ovelhinha. Não, não vai lamber lá, não. Tá dando de lamber todo mundo aí agora? Olha só. Ufa, tomar uma fresca aqui. Ó, cachoeirona lá rolando. Ó, elas foram lá atrás, Felipe. Subiram lá em cima, ó. Ai, pra quem quiser nosso bonezinho aqui, ó. Da família Shalom. No Shopee, hein, galera. E também com a Box 10 Bonés. Que são nossos parceiraços aí. Na produção dos nossos bonés e toucas, beleza? Eu subi que eu acabei achando que o Felipe tinha subido. Ele tinha me chamado, achei que ele tinha subido. Aí tá vindo ele lá. Tá os três Ilha de France e as outras ovelhas com ele, a ovelha mãe e as outras, né? Tá vindo todo mundo aí.
A gente está gostando muito de ter ovelha, porque bastou alguns dias fazendo esse percurso aqui, né? De trazer elas aqui para dentro. Vocês viram aí que hoje elas vieram para dentro sozinhas. A gente... tá muito boa, né, amor? Sim, muito boa. A gente veio até aqui com elas. E dali em diante, a ovelha mãe veio vindo, as outras seguiram, só ficou uma de fora. Mas aí ela, aí eu dei um passinho para frente, ela também veio. E agora o Felipe trouxe a Ilha de França, que ficou, tinha ficado para trás. O Fujão e a Fujona. Já todo mundo amanhã tem quase nome aí já. Já é dia, galera, de nós mudarmos e colocar essas travas aqui já mais para lá. Porque aqui é o último dia, já tá bem sujo, bem machucado. Machucado eu falo em termos de bagunça, né? É, de... Ó, o branquinho, amor, mudando de assunto. A gente tem que tirar o branquinho daqui, senão a mamãe não para quieta. É. Ó. Não deixa ele mamar, tá vendo, galera? Ó, é. Não deixa. Aí ele vai lá pra cima... E ela foge. Ele tá meio atormentando ela já. Mas deve ser porque ele tem dente. Ele. Certeza que ele tá machucando ela. Agora a gente tá colocando água, aguinha aqui pros carneirinhos. E a gente já vai começar também a fazer o aprisco deles. É, nesse início a gente não tinha, mas como a gente deixa eles soltos no pasto, né, eles têm um lugar para se abrigar, tem vários bosques, tem bastante mata fechada aqui no nosso sítio, então abrigo eles têm, e aí a gente vai começar a fazer o aprisco, mas vamos prender eles somente para dormir, não vamos deixar eles confinados, vamos deixar eles pastando e de noite vamos prender como a gente está fazendo aqui, né, e tá sendo super legal. Vai ser bem difícil no começo, porque eles estão se acostumando aqui. Aí depois a gente vai ter que pastorear para outro lugar. Mas o legal também é que eles se apegam com a gente, né? Eles obedecem, tipo, nós. Então eu acho que a segunda tentativa de pôr eles num lugar diferente vai ser melhor que a primeira. Mas uma coisa aqui é o seguinte. O que tá ajudando muito são os carneirinhos. Porque eu pego os dois carneirinhos e a mãe vem atrás. E aí quando eles crescerem... Aí quando fizer lá o aprisco, eu quero ver ela pegar, Nenê. Você vai pegar os carneiros, Nenê? Olha, já conseguimos secar a maioria das coisas com aquele sol que saiu, né? Então já montei de novo o bercinho. Ainda bem que secou tudo. Tinha molhado os ursinhos, mas secou tudo. Tinha molhado o colchãozinho também. Tinha molhado essa poltrona. Os livros, né? As bíblias molharam também. Meus cadernos molharam, os fichários, né? Praticamente tudo que tá aqui já tá seco de novo, esse colchão. Aqui o tapete também tinha encharcado, mas secou tudo. E aí, coloquei agora todos os meus livros, né, aqui, que todos eles molharam. Livro de receita, álbum de foto, molde de ação, mas não estragou. Só molhou um pouco algumas páginas. E coloquei a maioria das coisas que tinha ali em cima da cama, aqui dentro dessa caixa, vou deixar mais guardadinho. Vou deixar o mínimo de coisa possível aqui. E é isso. Daqui do quarto já tá tudo certo, já tá tudo arrumado de novo, dos móveis não estragou nada, ainda bem. Só molhou e com o sol que deu já secou também. E da sala também. O nosso sofá também já secou, tinha molhado bastante aqui em cima, a gente tinha protegido ele com outro colchão, né, aquele colchãozinho lá. Então resolveu um pouco o problema. E aí molhou essa poltrona, molhou o tapete, mas já limpamos e consertamos tudo aí, então... Já tá tudo seco, né? E agora estamos tranquilo, que não estragou nenhum móvel, ainda bem. Só mesmo os livros. E vou te falar, mas nós trabalhamos bastante, viu? Acho que foi o dia que eu mais trabalhei na vida, foi passando roda nessa casa. E você, amor? Muita trabalheira. Nossa, passava a roda e caía mais água. E assim, chegou uma hora que foi assim, ah, deixa cair água, porque não tem mais o que fazer, né? Ventou muito aqui de frente. E o que nós temos que fazer é que nós vamos comprar, só que, vamos dizer assim, é muita coisa pra fazer. E aí nós temos que comprar a manta térmica, que eu tô vendo pra poder comprar uma manta que, quando aconteça isso, não vai nos dar nenhum problema, né, amor? É. E aí nós vamos tirar todas as telhas e colocar essa manta. Aí a casa não vai mais correr nenhum risco de chuva. De chuva não, né? De goteira, de água, alguma coisa do tipo. Nós trocamos as telhas parafusadas que tava botando dentro de casa, não adiantou nada, porque continua chovendo, né? Então é só mais isso mesmo, só agora colocar a manta térmica.
conexão entre a mãe e a nenê. Gente do céu, tira o olho do olho. Olha isso. Ó, ó. Que chique, um banho de rosas. Ah, é? Olha isso, amor. O que, que é isso daí? Me explica. Gente, é que essa menininha aqui, depois de um dia de pastoreio de ovelhas, ela merece um spa, né? Ela trabalhou muito hoje, gente. Ela merece todo o descanso do mundo. Vamos lavar o rostinho. Pétalas de rosa, nenê. Ei, nenê. Hoje é só, ficamos por aqui, o dia de hoje foi muito cheio, mas muito cheio mesmo. Por hoje chega, deu ovelha, deu o que falar, chuva, deu o que falar, mas graças a Deus não estragou nada dentro de casa por causa da chuva, só foi molhadeira mesmo para tudo que é lado. Aí a gente tem que, né, providenciar aí a manta térmica agora para não acontecer de novo esse problema. Até hoje, esse foi o vento e a chuva mais forte que a gente teve aqui no sítio, desde que a gente chegou. Porque a gente nunca tinha visto um vento desse jeito, né? É, ele também veio daqui, né? Ele veio contra as telhas, por isso que ele fez a água que estava caindo das telhas entrar para dentro. Mas não arrebentou nenhuma telha, porque as nossas telhas são pregadas, então... ótimo, top demais essa parte. E aí depois saiu um dia lindo, né? Um calorão, gente, abafado demais, secou tudo. Ainda a gente fez pastoreio de ovelhas, depois voltou, recolheu as coisas, deu tudo certo. E as ovelhas estão super boazinhas, né? Super obedientes aí com a gente. Até o carneiro fujão tá começando a entrar na linha. Mas é isso, pessoal. A gente se despede de vocês aqui hoje. Felipe tá no banho. E eu fico por aqui com vocês. Um beijo grande para todo mundo. Se inscreva no canal. Sejam todos muito bem-vindos. E para quem já está aqui com a gente nessa caminhada, aquele abraço. Um beijo para vocês e a gente se fala no próximo episódio. Valeu! Agora, você pode acompanhar as nossas aventuras mais de perto, se tornando membro do canal. A partir de agora, a opção Seja Membro está ativada. Basta clicar no botão Seja Membro abaixo do vídeo ou na página inicial do canal. Te vejo lá!